Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo ao nosso canal Laboratório Tributário. Meu nome é Renata e eu vou conversar um pouquinho a respeito da nota fiscal de remessa para conserto. Então, ambos os contribuintes, remetente e destinatário, estão no estado de São Paulo. Portanto, o meu CFOP começa com 5. E a operação, né, que determina o que eu estou fazendo naquele momento, 915. Então, 5.915 é a remessa para conserto. Devemos colocar lá no nosso DANF um código de produto determinado pela nossa empresa, uma descrição deste produto, neste caso é uma empilhadeira, a classificação fiscal do produto, né, que ela é determinada pela nossa tabela TIP, a situação tributária do ICMS, então, se eu tenho um ICMS tributando nessa nota fiscal, se eu tenho uma redução de base, se eu tenho uma situação de não incidência, como é esta daqui, então, CST 041, o CFOP, porque CFOP ele é determinado por linha, porque eu posso ter várias operações na mesma nota fiscal, a unidade, quantidade, valor e as alíquotas, né, dos impostos ICMS e IPI, quando tributada, né, quando a operação for tributada. Se não for tributada, eles vão ficar com zero ou não preenchimento dentro do seu sistema. A base de cálculo do ICMS, como é uma situação tributária 041, não vai haver, né? Porque neste caso eu não vou pagar ICMS, porque ele está amparado pela não incidência, conforme artigo 7º, inciso 9º. E o IPI é o Imposto sobre Produto Industrializado, e estamos enviando uma remessa para conserto de um bem do ativo nosso, portanto, não há o que se falar em tributação de IPI. Então, vamos entrar aqui no regulamento e dar uma olhadinha nesta não incidência conforme artigo 7º. Bem, o artigo 7º, né, dentre outras coisas, vem dizendo aí sobre a não incidência do ICMS, né? Então, na seção 2 da não incidência. E quais os casos de não incidência? São vários, né? Mas o que nós vamos ver aqui é o inciso 9º. Então, está lá. A saída de máquinas, equipamentos, ferramentas ou objetos de uso do contribuinte. Essa palavra é essencial aqui no regulamento. Então, se não for um objeto meu, do meu ativo imobilizado, ou que eu comprei para uso e consumo, talvez eu não possa enquadrar nesse artigo 7º da não incidência, porque aqui na legislação é explícito uso do contribuinte, bem como de suas partes e peças, com destino a outro estabelecimento. Para quê? Lubrificação, limpeza, revisão, conserto, restauração, recondicionamento ou em razão, né, de empréstimo ou locação, desde que esses referidos bens voltem ao estabelecimento de origem. E qual é o prazo para ele voltar? 180 dias, né? Então, 180 dias eu tenho para retornar este bem que eu enviei a conserto sem destaque do ICMS. Se não acontecer este retorno, eu devo emitir uma nota fiscal complementar do ICMS. Então, portanto, aqui fica, né, a dica de mais uma operação aí que nós temos no nosso sistema tributário na emissão de notas fiscais. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostado, dá um joinha aí na nossa página, ok? Tchau, tchau. Até mais.